Ora, sejam bem-vindos a mais episódio de Shovel Knight. Bem, o que é isto? Armor Outpost, ok. Será que aqui conseguimos encontrar alguma coisa? Já agora, nós estamos a continuar diretamente do último episódio. Oh! Então consigo comprar coisas para aumentar a minha potência, acho eu. Ok. Espera aí, mas o que é isto faz? Hold your. Slash to spark the ground. Spark the ground when you're. Quero esta, acho eu. Sim. Ok. Então, e agora a minha. Ok, acho que isto não muda de cor, ok. Com isto é que muda de cor, ok. Eu devia ter visto isto antes. Se bem que a minha thumbnail deixava de fazer todo o sentido. Mas não interessa. Ok, vamos seguir em frente e ver. Ok, vamos simplesmente seguir em frente. Ok, vamos seguir em frente, genial. Bora. Seguir para o próximo nível e depois coisas e tal. Coisas e tal, coisas e tal. Porque é que há tantos gajos aqui? Claro que tenho de ir para aqui porque é o único sítio que eu posso ir. I can't believe this. Trouble, friend? You have lost your way? Have you lost your way? Provavelmente. Bought the best gear, the slickest armor and the strongest robe. Pardon me? Pardon? Are you in need of help? Those stuck up order of no quarter. Clowns have no idea what they're missing. Hey, you like a knight, shovel knight, at your service, but I'm not in the league. So I heard that you're. That if you beat the knight, you get. Ok, lá. Tá bem. Então, basicamente, nós temos de derrotá-lo. Porque ele quer ficar com o nosso título, certo? Isto é estranho. É uma luta de boss muito diferente do que é normal. Ok. Até porque. Não há propriamente um boss. Bem, ele é o boss, claramente. Oh, filho da mãe. O quê? Porquê é que ele de repente tornou-se notório e chamou o poder do trovão? The Power of Thunder! Ok, eu estou quase a morrer. O que acontece se eu morrer? Ele fica de facto com o meu poder? Com o meu título, vá? Oh, não. Espero que não, certo? Oh, ok, tenho que voltar a jogar. Ou não? Bem, não tenho que voltar a jogar. Por isso não vamos jogar, ok? Genial. Vamos seguir em frente. Ok, bora. Oh, ok, então não conseguimos matar o. O fogo. Porquê não podemos matar o fogo? Ok, se calhar conseguimos, mas não de frente. Oh, porquê que eu não saltei? Oh, vá lá. Isso, ok, genial. Genial. E este é o último vídeo que eu tenho para gravar de Shovel Knight de hoje. Por isso, e aí para mim? Ok, é isto que o nosso upgrade serve. Genial, não é? Valeu bem os 300, os 3 mil que gastei. Ok. Isto é interessante. Porquê que estes caras. Velho, está a escutar. Eu gosto como o meu game file se chama. Eu gravo. Eu sou tão original às vezes. Ok. O que é para aqui? Para além de morte e um cofre. Acho que para baixo é morte. Por isso eu não vou para baixo. Ok. Seguimos em frente. E em frente quer dizer para baixo, como é evidente. Matamos este gajo aqui, matamos este gajo aqui, fazemos isto. Ah, vá lá. Sabem mais, eu fico feliz por conseguir utilizar a minha habilidade e não acabar com isto. Ok, genial. Eu tenho tanta coisa para fazer hoje.
Não me metam neste nível tão difícil. Será que ele acompanha-nos lá para baixo? Não. Tinha mais piada. Está ali alguma coisa secreta, com essa certeza. Ok, genial. E agora vamos cá para cima, porque eu não quero arriscar nada. Claro que me meto debaixo da lava. Quando eu digo que não quero arriscar nada, mas... O que é que isso interessa também? Não! Não! Corta! Ok. É justo. Não muito, mas é justo. Vamos seguir em frente. Outra vez. Um, dois... Seguir em frente. Oh, vá lá. Oh, vá lá. Sério. Eu não tenho nada para dizer neste episódio, bem, sinceramente. O que é que querem que eu diga? Que estou a jogar mal, que eu não sei jogar este jogo. Bem, já disse isso em todos os outros episódios. E é muito verdade, eu gostava de ser bom. Sabe o quê? Se eu tivesse um desejo, só um desejo, para bem parecia que aquela Goose se transformava em... Oh, vá lá. Em Fireballs. Se eu tivesse só um desejo, claro que primeiro que tudo pedia por mais desejos, como é evidente, porque não sou estúpido. Mas um dos desejos seria, sem dúvida nenhuma, ser bom a jogar videojogos. Eu não consigo ser minimamente bom a jogar qualquer... Aliás, eu consigo ser minimamente bom a jogar videojogos. E é isso. Não consigo ser, de facto, bom a jogar videojogos. E é uma coisa que me chateia. Porque eu jogo bastante. Ou vá, jogo alguma coisa. Em termos de horas. Mas não sei porque não consigo ter qualidade. Segundo a minha conta da Steam, jogo tipo 8 horas por semana. 8 horas não é uma má quantidade de tempo para jogar, certo? Bem, depende da semana também. Há semanas em que eu estou a gravar durante mais tempo, por isso tenho que jogar durante mais tempo. Vá lá. Oh, vá lá. Quer ir por cima ou quer ir por baixo? Questões da vida. Quero ir por baixo porque é mais escuro. Quero chegar ao checkpoint. É isso que eu quero. Já agora isto agora não... Se calhar queria ir por cima. Não, consegui ir por cima agora. Yeah, sem problemas. Genial. Ah, oh, vá lá. Sério. Deixa-me passar. Muito obrigado. Genial, ok. Mas 7 horas não é um... Oh, 8 horas, aliás, era 7.8 horas. Não é uma má quantidade de tempo para jogar. Eu sei que não é suficiente para ser minimamente profissional. Mas eu não quero ser profissional. Eu só me quero conseguir divertir sem ter de estar a reiniciar o jogo tantas vezes. Ou morrer tantas vezes, neste caso. É só isso que eu quero. Eu levo dano? Não. Ok. Vamos ver o que é aqui em cima. Não percebo a finalidade daquilo. Matar-me. Claramente a finalidade daquilo é matar-me, como é evidente. Toda a finalidade deste jogo é matar-me. Como é que eu ainda não percebi isso? Ok, tu morres, morres, ok. Não, ok, eu vou-me reformar e deixar de fazer vídeos e deixar de jogar e nunca mais vou pegar num jogo. Nunca mais na minha vida vou pegar num jogo, ok? Ah, ok, nós claramente temos de descer para aqui para baixo e é isso que nós vamos fazer e vamos descer e vamos... Não ser estúpidos! Oh, vá lá. Para de ser estúpido, Ricardo, ok? Eu sei que é difícil para ti deixar de ser estúpido, Ricardo, mas vamos tentar fazer isso, ok? Ok, genial. Oh. Ok. Oh, vá lá. Sério. Sério. Porquê? Porquê? Vou-me reformar. É agora que me reformo.
Ok, bora. Ok, agora temos de vir para aqui, fazer isto assim, apanhar as esmeraldas e que não são esmeraldas, mas quando muito são rubis, pelo menos acho eu. Não me lembro de haver outro tipo de rochas com aquela cor. Ah, como é que eu faço isto? Ah, simplesmente assim, ok. É justo. Ah. Ok. Não! Ok, com calma, tranquilidade. Porquê a cor diferente? Eu não percebo a cor diferente. Será que queres dizer quantidade de dinheiro que eu tenho? Se calhar quer dizer a quantidade de dinheiro que eu tenho. Agora tenho ligeiramente mais dinheiro. Oh! Ok, estou a perceber. Ok. Interessante esta mecânica com Gu. Yeah. Genial. Não, mais. Porquê é que ele não vai até à ponta? Ah, não! Eu sinto que estou a morrer cada vez mais neste jogo. Não sei porquê, mas é um pressentimento que eu tenho. O que estou a morrer mais neste jogo, cada vez mais. Ok. Seguimos em frente. Ok, está feito. Esta parte está feita, genial. Damos este toque e saltamos. E a gravidade atua de qual forma. Oh, fuckers. O que é suposto eu fazer aqui? Eu não consigo muito sinceramente compreender o que é suposto eu fazer aqui. Bem, aliás, eu percebo o que é suposto eu fazer ali. É suposto eu conseguir atacar aquela porra de forma. De forma a conseguir atacar aquilo de um lado. De um certo lado, aliás. O que eu quero dizer, lá no fundo, é que o que eu tenho de fazer é pôr. Oh, Deus do céu, para lá com isso. Muito obrigado. É pôr esta lava aqui verde. Como é que eu faço isso? Assim, ok, genial. Ok, então tem de ser assim. Ui! Ok. Deixa-me só recuperar o meu dinheiro já agora. Mas porquê que eu não consigo chegar àquele lado? Isso é que me surpreende. Espera aí, claro, já percebi. Agora faço isto. Outra vez. Vai lá, manda lá outra. Genial. Não. Não. Salta, salta. Ok. Faço isto. Tenho que fazer isto. E tenho que fazer. Porquê que eu não consigo fazer isto como eu quero? Aliás, oh, estúpidas minhas. Não. Agora. Ah, quase. Quando aquilo tiver. Quando aquela plataforma tiver mesmo aqui. Faz isto mesmo. Genial. Genial. Salta para a plataforma. Ok, muito obrigado. Oh, ok. Ok, e agora, agora. Ok, eu hei de conseguir fazer isto, eu odeio este nível. Eu declaro o meu ódio por este nível como imenso. Está declarado. Ok, genial. E vamos lá para baixo. Ok, vai-te lixar. Morre para aí, não quero saber de ti. Ok.
Vai-te lixar. Ok, genial. Ih, genial. Porquê que estou vermelho agora? Oh, aquilo está vermelho. Não percebo. Sério que não percebo. Eu não percebo este simbolismo. Eu um dia hei de ver ao Wiki o que é que simboliza aquilo. Até lá, não vou. É basicamente isso que eu vos tenho a dizer. Não é, não é nada de especial. Simplesmente não vou. Ah, filhos da mãe dos pássaros. Odeio os pássaros. Vão morrer no inferno. Pássaros da... Da mãe? Pássaros da mãe. É o que eles são. São pássaros da mãe. Sério, já estou a gravar há tanto tempo. Há tanto tempo. Tanto tempo para esta série. Normalmente eu dou... Episódios meus são... Desde tempo para cima. Porquê? Porquê? Ok, recuperar o meu dinheiro, subir isto... Fazendo... Eu sou tão estúpido! Não, sério, eu sou tão estúpido! Estou a ver, é isto, é por causa disto que eu faço... Que eu faço os níveis, antes de facto jogá-los, porque senão isto acontece-me. E quando isto me acontece, bem, eu morro várias vezes, demasiadas vezes. Quantas é que são demasiadas vezes? Eu não faço a mínima. Eu hei de saber quando tiver a fazer a edição disto. Mas agora não faço a mínima quantas vezes é que já morri. Nem quero saber. Nem quero acrescentar mais. Muito sinceramente. Muito obrigado. Era mesmo isso que eu precisava. Aquele saltinho extra. Ok, estamos no, na fase final. E pelo aquela, por aquele pote... Parece-me que estamos a chegar ao boss. Tipo, agora. Certo? Yeah. You are out of your depths, Spelunker. Are you lost? These ruins belong to the ages, Mole Knight. They are mine, but more importantly... Is that your digging element? I'm astonished you've made it 10 feet down with that rusty trinket. Eu fiz upgrade dele há bocado, vá lá. I will bury you. Ok. Ok. Este é especial. Por favor, oh. Eu ia dizer para ele continuar a fazer exatamente a mesma coisa sempre. Oh não. Ok. Por baixo? Ok. Ok. Vamos afastar-nos dele. Oh Deus do céu, porquê que ele controla a lava também? Porquê que ele controla a lava? Quem é que é o cavaleiro que controla a lava? Sério, por favor, alguém veja registros históricos e que me diga quantos cavaleiros é que controlam lava. Não, sério, quantos cavaleiros é que controlam lava? Digam-me. Apresentem-me dados e eu acredito que eles controlem lava. Sei, mas eu não quero saber do dinheiro. Que se lixo o dinheiro. Bem, já devem ter percebido isso ao longo do tempo que eu estou a fazer isto. A sério, se eu tivesse alguma coisa com 10, isto dava muito jeito, para dizer a verdade. 10 dava jeito. Oh, vai-te lixar. Vai-te lixar. Eu odeio-te. Odeio-te tu e tudo aquilo que tu representas também. Não! Como escavar. Porque eu sendo cavaleiro da pá, odeio escavar. Porquê que eu não sou um cavaleiro mais fixe como este? Ok, ele está aqui. Ele está aqui, eu consigo vê-lo. Eu consigo ver-te. Deixa-me fugir de ti, por favor. Ok. Ok, isso, leve todo o dano do mundo. Não, por favor, dá-me mais dano. Não, a sério, por favor. Eu acho que levei pouco dano. Dá-me mais dano, a sério, por favor. Dá-me mais dano. Estou-te a pedir, do fundo do coração, dá-me mais dano. Leve mais dano, mais 2 de dano. Mais 1! Está feito, está feito, está feito. Genial, perfeito. Yeah! Acabamos! Ok! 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 Genial! Bam! Bam! Conseguimos! Ok! Ok, estamos a dormir. Será que vamos sonhar outra vez com a nossa lovely Shield Knight? Shield Knight, é isso, não é? Não, não vamos. Oh, Deus do céu! Sério, eu saio sempre com a mesma quantidade de ouro.
Ok. Espero que tenham gostado deste episódio. Se gostaram, não se esqueçam de subscrever, partilhar, comentar. E a seguir vamos a esta zona aqui abaixo, basicamente. Aqui abaixo. Ver o que é que está a passar. Mas por enquanto vamos ficar por aqui. Porque, e tal, e coisas e tal. E eu preciso respirar. Este jogo é difícil. Este jogo é mais difícil do que aquilo que eu achava. Por isso, se gostaram, não se esqueçam de subscrever, partilhar, comentar. Essas tretas todas e até à próxima. Eu vou fazer isto de uma maneira diferente cada vez que acabo o vídeo, ok? Não estou a fazer de propósito. Mas até à próxima, jovens. Até à próxima. Ok.